Daniela? Sim, doutor. Tens permitido? Ok. Estou a tentar fazer isso agora. Já consegue? Já. Ok. Portanto, bom dia a todos e a todas, e vamos então iniciar esta aula, que vai ser sobre testes genéticos. Já falámos de alguns destes testes na aula da semana passada, quando falámos nos testes utilizados para diagnosticar situações de malformações. E nesta aula vamos falar um pouco sobre esses testes em geral. Vamos falar nos testes de diagnóstico, de rastreio, preditivos e de suscetibilidade. Isto é o vosso sumário. E o que são então testes genéticos? Basicamente, temos dois tipos de definição. Ou utilizamos a definição técnica, isto é, são testes clínicos que são usados para analisar o genoma, que é uma definição um pouco mais limitada porque só se aplica às situações, aos testes que analisam o genoma de facto. O que é certo é que existem testes que, não sendo analíticos do genoma, que não vão analisar o genoma, servem também para diagnosticar e identificar alterações genéticas, isto é, patologia genética, analisando porventura aquilo que está a jusante do genoma, nomeadamente, por exemplo, proteínas ou metabolitos. Nesta aula vamos falar sobretudo na definição técnica. Quando falarmos nos testes de rastreio neonatal, aí alargamos um bocadinho a definição do que é que são testes genéticos para falar também em testes que são utilizados para fazer o rastreio de doenças genéticas no período neonatal. Portanto, em relação ao tipo, podemos classificar os testes genéticos de duas maneiras, e eu vou falar deles de duas maneiras. Eu não vou entrar em detalhes sobre como é que funciona cada teste, sobre a parte técnica e mecânica do teste, cada um deles é relativamente complexo, e convido-vos a lerem no vosso Thomson & Thomson a descrição dessa parte técnica. Não é obrigatório que as saibam, mas ajuda-vos a perceber o uso, se perceberem como é que aquilo é feito. Portanto, eu recomendava-vos que, de facto, lessem no vosso livro a descrição de cada um destes testes que eu vou falar. Estão espalhados ao longo do livro a descrição destes testes, só para perceberem melhor como é que é a parte mecânica, mas eu não vou entrar em detalhes a esse nível. Em relação ao uso dos testes, vou começar por descrevê-los como o que é que cada teste avalia no genoma. Há testes que avaliam alterações quantitativas do genoma, tipo deleções e duplicações, ou alterações estruturais. Há testes que detectam alterações na sequência do genoma, e há outros testes mais específicos sobre os quais eu não irei entrar em detalhes outro tipo de alterações genómicas mais específicas, como alterações do imprinting e por aí fora. Mas nesses eu não vou entrar em muitos detalhes. Mas devem perceber que existem testes específicos para algum tipo de alterações que não são detectáveis nem por aqueles que procuram alterações quantitativas do genoma, nem por aqueles que procuram apenas ler a sequência do genoma. Comecemos então pelo cariótipo. O cariótipo é o teste genético mais conhecido, e mais famoso, e basicamente o que se procuram encontrar com este tipo de testes são as alterações quantitativas, e não só, também alterações estruturais do genoma, mas têm que ser alterações que sejam microscópicas, ou seja, têm que ser visíveis ao microscópio, e é um teste inespecífico. Eu vou falar várias vezes em testes específicos e testes inespecíficos. Os inespecíficos são testes que olham para toda a paisagem e nós vamos ver se na paisagem há alguma alteração. O teste é feito porque eu suspeito de uma alteração e vou diretamente à árvore da paisagem para ver se ela está alterada.
ou o teste é feito quando eu não suspeito nenhuma alteração e vou ver que se há alguma alteração que explique a doença que a pessoa possa ter. O cariótipo é usado das duas maneiras e, por exemplo, podemos usá-lo, como já vamos mostrar adiante, quando suspeitamos de matriz 621, e, por exemplo, o cariótipo permite-nos, é o único teste que nos permite saber se uma criança ou uma pessoa com síndrome de Down tem uma trisomia 21 livre ou uma translocação entre o cromossoma 21 e o 14. Não sei se vem o meu mouse. Talvez assim. Ou então, se tem uma translocação entre os dois cromossomas 21. É o único teste que permite fazer esse tipo de avaliações. Outros testes permitem ver também alterações cromossómicas, mas não permitem ver, distinguir se um cromossoma 21 a mais estará livre ou ligado ao outro. Um outro teste que permite também procurar alterações quantitativas, microscópicas do genoma, mas desta forma, neste caso, são alterações específicas, isto é, eu presumo ou penso que esta pessoa ou este feto ou esta criança tenham trisomia 21 e vou fazer um teste que é específico para trisomia 21. Ou possa ser trisomia 21, 18 ou 13 e vou fazer um teste específico para trisomia 21, 18 ou 13. E fluorescent in-situ hybridization, FISH em interfase, com as células ainda não em fase mitótica, é um desse tipo de testes. Eu posso, aqui eu não vou entrar em detalhes, mas ficam a saber que cada pintinha vermelha corresponde ao cromossoma 21, cada pintinha verde corresponde a um outro cromossoma que apenas serve como identificador, e se eu vejo que são três pintinhas vermelhas em todas as células, significa que tenho três cromossomas 21 e, portanto, tenho uma trisomia 21. Depois, de uma forma um pouco mais alargada, são os tais cromossoma microarrays ou micromatrizes cromossómicas, que permitem também identificar alterações quantitativas, inespecíficas também, portanto, vê-se o genoma todo, mas são não só as microscópicas, que as outras anteriores permitem também identificar, mas também submicroscópicas. Portanto, e estas são os cromossoma microarrays. A tecnologia é relativamente complicada e um pouco complexa, não vou entrar em detalhes, mas podemos com esta tecnologia identificar duplicações, deleções, quer de cromossomas inteiros, quer de partes de cromossomas, quer essas partes de cromossomas sejam visíveis ao microscópio, e recordo-vos que porções do genoma visíveis ao microscópio têm que ter pelo menos 5 milhões de pares de bases. Menos do que 5 milhões de pares de bases não se conseguem ver ao microscópio, com os cromossoma microarrays podem ir até 10 mil, 20 mil pares de bases, ou 50 mil, dependendo do grau de resolução dos microarrays. As micromatrizes, no fundo, são constituídas por pequenos fragmentos do genoma, que estão espalhados ao longo de todo o genoma, e que vão hibridizar com o genoma que está a ser estudado. Quanto mais dessas pequenas sequências estiverem representadas nessas micromatrizes, maior será a resolução e maior será a capacidade de identificação de deleções e duplicações mais pequenas. Quanto menos for a frequência dessas sondas ao longo do genoma, menor será a resolução. E dependendo das aplicações, podem-se usar cromossoma microarrays de maior ou de mais baixa resolução, dependendo das aplicações que se pretendam. Depois temos aqui também o FISH em metafase, que é em relação ao… porque aqui as células têm que estar em metafase e, portanto, têm que se identificar os cromossomas individualmente. Nas outras, os cromossomas eram indistintos porque estavam em interfase. Mas aqui é possível também encontrar alterações quantitativas específicas, microscópicas e submicroscópicas do genoma. Mas aqui, para aplicar FISH em metafase, eu tenho de ter alguma ideia sobre qual será a doença que a pessoa terá e faço o teste para confirmar se a pessoa tem ou não tem essa doença. Enquanto que os cromossoma microarrays e o cariótipo podem ser utilizados também para esse fim, no geral são utilizados quando eu não tenho a certeza qual será a doença e estou a tentar ver se encontra alguma alteração em todo o genoma. Portanto, quanto ao tipo de defeito-alvo, podemos encontrar testes para alterações quantitativas do genoma, submicroscópicas, podem ser microscópicas,
exclusivamente, que é o caso dos cromossomos microarrays, ou podem ser também estruturais, que é o caso do cariótipo. Depois, alterações submicroscópicas e microscópicas podem ser utilizadas FISH, e tem aqui mais duas outras tecnologias que permitem também quantificar cromossomas e saber quantos é que estão, como Quantitative PCR e MLPA. Não vou entrar também em detalhes aqui. Finalmente, podemos utilizar também os cromossomos microarrays, mas também podemos utilizar, para alterações quantitativas do genoma, podemos utilizar também a sequenciação do genoma, quer do exoma, quer do genoma todo. O exoma tem a vantagem de só procurar sequenciar em cerca de 1 a 2% do genoma, que corresponde aos exons, que são a porção do genoma que é traduzível em proteínas e que reúne a maioria das alterações genómicas que causam doença, mas também para ver alterações estruturais e quantitativas do genoma tem que-se utilizar o whole genome sequencing, a sequenciação de todo o genoma. Mas podem-se utilizar também a sequenciação do exoma para procurar alterações quantitativas, não só sequência, mas também alterações quantitativas. Quanto às alterações estruturais do genoma submicroscópicas, neste momento são só novas tecnologias que são relativamente complexas e ainda não estão a ser usadas clinicamente de forma corrente, são usadas sobretudo em investigação. Alterações na sequência, portanto falámos das alterações quantitativas do genoma, as alterações na sequência podem ser pesquisadas, pode ser a pesquisa de uma mutação específica, e para isso há várias tecnologias e podem ser utilizadas. Cada laboratório pode usar uma tecnologia diferente para pesquisar a mesma mutação. Geralmente são tecnologias que envolvem PCR, polimerase chain reaction, e podem envolver ou não digestão com enzimas de restrição, podem envolver ou não hibridização do ADN e podem envolver ou não southern blotting. Se estamos à procura de várias mutações possíveis num único gene, então fazemos sequenciação de Sanger, que é uma sequenciação relativamente limitada, mas por isso só é possível, utilizando a sequenciação de Sanger, sequenciar um ou dois genes, ou três no máximo. Mais do que isso, é um processo lento, moroso, mas muito rigoroso. E, portanto, utiliza-se este tipo de sequenciação quando estamos à procura de sequenciar um, dois ou três genes. Podemos também usar MLPA, é uma tecnologia que eu também, sobre a qual eu não vou entrar em detalhes, mas que permite identificar várias dezenas de mutações num único experimento. E isto quando temos a ideia de uma mutação específica, ou de um gene específico. Quando existe uma patologia que pode ter alterações em vários genes, então aí usamos painéis de mutações. Para esses painéis de mutações, na maior parte das vezes utiliza-se o tal MLPA, que permite analisar dezenas de mutações, ou os microarrays, que permitem analisar milhares ou milhões de mutações. Podem-se também utilizar painéis de gene para sequenciar, ou seja, se eu tiver vários genes possíveis para uma patologia, posso sequenciar um conjunto de vários genes por sequenciação, utilizando não sequenciação de Sanger, mas Next Generation Sequencing, que é um tipo de sequenciação mais rápido e mais eficiente, mas com menos rigor. Se eu quero pesquisar mutações em todos os genes, utilizo então o Whole Exome Sequencing, sequenciação de todo o exoma, ou através de sequenciação Next Generation, que é a terminologia utilizada para todas as sequenciações que não são Sanger e que são mais recentes e mais eficazes, ou pesquisa de mutações em todo o genoma, posso utilizar então o Whole Genome Sequencing. Bom, para as outras alterações genómicas, tipo disomias uniparentais e repetições de tripletos, tipo trinucleotide repeat disorders, como a doença de X frágil, utilizam-se outro tipo de tecnologias, eu não vou entrar nesses detalhes agora. Então, vamos passar à aplicação prática destes testes, em que circunstâncias é que eu penso utilizar cada uma delas. Portanto, posso utilizá-las para diagnóstico de doenças, para rastreio de doenças, para prever o aparecimento de doenças ou para identificar suscetibilidade a doenças. Alguém tem alguma questão? Alguém está aí com o microfone ligado? Agradeço que desligasse. Se não, está para fazer alguma pergunta. Quanto ao tipo de aplicação,
Falamos então agora primeiro em testes de diagnóstico. Na aula passada falámos no diagnóstico de pessoas com doenças congénitas ou de defeitos congénitos. Na próxima aula vamos falar em testes de diagnósticos no período pré-natal. Nesta aula vamos falar também ainda nos indivíduos sintomáticos com doenças, com defeitos congénitos ou outro tipo de doenças. Este tipo de testes não têm falsos positivos, podem, no entanto, ter falsos negativos, e eu uso-os dependendo da situação que eu tiver em presença. Desculpem, alguém que está com o microfone ligado, eu agradeço que desligasse. Se a Daniela pudesse tornar mute todos os microfones, agradecia. Cristina. A menos que a pessoa. A menos que a pessoa tenha alguma pergunta queira fazer, agradecia que desligasse o microfone. Portanto. Doutor, eu já não tenho como colocar no mute porque coloquei o doutor como anfitrião. Ah, ok. Ah, já percebi. Ok. Ok, não encontro quem é que tem o microfone ligado. Ok, bom, vamos continuar. Portanto, podemos utilizar este tipo de testes dependendo da circunstância. Se temos uma pessoa que tem um fenótipo com um aspecto que me faz pensar que eu sei qual é a doença, tipo esta situação que todos vocês conseguem identificar como sendo síndrome de Down, se o fenótipo sugere síndrome de Down, então eu posso utilizar um teste para procurar síndrome de Down. E já vimos que podemos procurar o cariótipo, que vê todos os cromossomas, mas vou especificamente olhar para o síndrome, para o trisomia 21, mas posso utilizar também ficha interface, que vai especificamente olhar para os cromossomas 21, ou testes quantitativos de PCR ou MLPA, como disse atrás. Se, por exemplo, tivermos uma outra situação que é menos comum e exige alguma experiência da parte do médico que está a avaliar a pessoa, e esse médico se acha que esta situação sugere um síndrome de DiGiorgio, que é calculado por deleções do cromossomo de uma banda de 1.5 megabases ou 3.0 megabases no braço longo do cromossomo 22, então pode fazer um teste especificamente à procura disto. E temos aí então o exemplo que eu dei há bocado, ficha em metafase, em que se procuram alterações específicas microscópicas e submicroscópicas do genoma. Podemos também, nestas circunstâncias, usar PCR quantitativa e MLPA especificamente desenhadas à procura destas alterações a este nível. Se temos um outro tipo de situações, já na aula passada tínhamos falado neste tipo de situações, que são os tais defeitos congénitos, mas podem ser doenças genéticas que não sejam consideráveis como defeitos congénitos, e temos, por exemplo, este tipo de situação, que é o conjunto de sintomas que me levam a pensar que esta pessoa tenha drepanocitose ou anemia das células falciformes. A drepanocitose ou anemia das células falciformes é causada por uma única mutação no gene da beta-globina, e como tal eu posso usar um teste especificamente para essa doença, nomeadamente usando, este é um exemplo, existem várias outras possibilidades, PCR e digestão com enzimas de restrição. Mas é um teste específico para esta mutação. Se porventura tenho, por exemplo, suspeita de uma beta-talassémia, a beta-talassémia, ao contrário da drepanocitose, é causada por um conjunto de vários tipos de mutações no gene da beta-globina. Nessas circunstâncias não vou usar um teste à procura de uma mutação. Ou uso um teste que analisa várias mutações, ou então sequencio o gene da beta-globina, utilizando sequenciação de Sanger. Se tenho uma outra situação, por exemplo, isto é uma doença do rim poliquístico, que é uma doença de transmissão autossómica dominante e causadas por mutações em dois genes. Mas há uma grande variedade de mutações e os genes são grandes.
A maior parte das vezes, em vez de estar à procura de um painel de mutações, porque há uma grande variedade de mutações, de cerca de centenas de mutações possíveis em dois genes específicos que podem causar esta doença, então a atitude mais frequente é fazer sequenciação de Sanger desses dois genes. Se temos, em alternativa, posso procurar algumas dezenas de mutações utilizando MLPA ou usando técnicas de sequenciação mais modernas, as tais Next Generation Sequencing, e faço a sequenciação destes dois genes usando este tipo de tecnologias. A maior parte das vezes, como eu vos disse, a maior parte usou sequenciação de Sanger dos dois genes que causam doença do rim poliquístico autossómico dominante. Portanto, quando o fenótipo sugere uma doença específica com uma causa genética relativamente específica, se essa doença for uma anomalia quantitativa microscópica, posso utilizar cariótipo, qPCR ou FISH. Se for uma anomalia genómica quantitativa submicroscópica, posso utilizar FISH. Se for uma mutação específica num único gene, posso utilizar PCR de digestão enzimática. Se forem várias mutações específicas num ou dois genes, posso utilizar MLPA, vários PCRs e digestões ou, mais frequentemente, sequenciação de Sanger. Se tiver um grande número de mutações possíveis num ou dois genes, sequenciação de Sanger ou por Next Generation Sequencing é o mais frequentemente utilizado. Se as doenças forem causadas por anomalias no processo de imprinting, aí são outro tipo de testes, como eu vos digo, não vou entrar em detalhes agora porque são mais completos. Pois, por exemplo, temos numa situação de hipóacusia de surdez, por exemplo, surdez congénita, que é frequentemente causada de causa genética, e existem já alguns quase duas dezenas de genes cujas mutações são causa de surdez. Nessas circunstâncias, temos então muitas mutações em vários genes. Outra situação em que isso acontece são as displasias ósseas. As displasias ósseas são um conjunto de 15 ou 20 fenótipos diferentes, 15 a 20 fenótipos diferentes. Alguns deles são difíceis de distinguir uns dos outros e, neste momento, a estratégia, o que acaba por acontecer mais vezes é que o conjunto de todas as displasias ósseas tem algumas dezenas de genes que estão cujas mutações estão envolvidas na causa dessas doenças, portanto temos muitas mutações em múltiplos genes, portanto nestes dois tipos de circunstâncias, isto são dois exemplos apenas, o que mais frequentemente se faz é painéis de mutações, utilizando SNP microarrays, portanto micromatrizes com single nucleotide polymorphisms, que permitem analisar milhares de mutações num só teste. Mais fácil do que isto é fazer sequenciação por Next Generation Sequencing de todos os genes que são pré-selecionados para fazer a sequenciação, ou então faz-se a sequenciação do exoma ou do genoma e analisam-se especificamente os genes que causam cada uma destas, ou as displasias ósseas ou as surdezes congénitas. Sabe-se quais são esses genes e, portanto, vai-se especificamente à procura de mutações nesses genes. Quando não se encontram as mutações nesses genes, então temos que passar à procura de mutações noutros genes, e aí é, como eu vos expliquei na aula passada, já do âmbito da investigação. Portanto, se eu tiver um fenótipo que sugere mais do que uma causa genética ou grupos de doenças com fenótipos similares, usa-se multiplexing, painéis específicos de vários genes ou de várias mutações em vários genes, ou então sequenciação do exoma por Next Generation Sequencing com análise bioinformática dos genes que sabem ser implicados e que estão conhecidos na origem dessas doenças. Finalmente, se temos uma situação que não sabemos o que seja, como é o caso, por exemplo, aqui, se esta criança fosse avaliada por um geneticista com alguma experiência, provavelmente chegava a uma hipótese diagnóstica e procuraria diretamente essa hipótese, mas quando é uma pessoa com pouca experiência e olha para esta criança e acha que ela tem uma doença genética, podemos fazer uma de duas coisas, ou começar por uma sequência de testes, começando pelo cariótipo, e neste caso concreto o cariótipo era suficiente para identificar a causa. Aqui neste caso é uma deleção do braço curto do cromossoma 4, da porção terminal do braço curto do cromossoma 4, a deleção 4P16.3-16.4, ou uma deleção terminal de todo o braço curto, e este é um síndrome do Wolff-Hirschhorn, também é o nome que se dá a esta doença. O exemplo que vos mostrei há bocado, se for visto por uma pessoa com menos experiência e que não saiba qual é o diagnóstico, é o mesmo tipo de situação, também pode começar pelo cariótipo.
Só que aí, não, como já vimos, esta doença é causada por uma deleção do 22q11, que é submicroscópica, o cariótipo não conseguiria identificá-la. Então, quando começamos por um cariótipo e o cariótipo não identifica a doença, podemos passar para o teste seguinte, que seriam os tais cromossomos microarrays. E aí sim, neste caso concreto, conseguiríamos encontrar a causa da doença. Finalmente, temos uma situação que podemos começar pelo cariótipo, e nesta situação eu não sei o diagnóstico, calculo que seja uma doença genética, mas não sei o diagnóstico, posso começar pelo cariótipo, e o cariótipo não me iria dar nada. Depois posso ir para começar então pelos cromossomos microarrays, ou então a seguir ao cariótipo fazer cromossomos microarrays, portanto usar os cromossomos microarrays quer como primeiro teste, quer como segundo teste, e nessas circunstâncias também, nesta doença particular, não me iria dar nada. E então, a fase seguinte seria o whole exome sequencing, sequenciação de todo o exoma. Ou quando eu, como o whole exome sequencing e o whole genome sequencing permitem também identificar alterações quantitativas do genoma, há quem, neste tipo de circunstâncias em que não se faz ideia do que é que seja, avance logo para o whole exome sequencing ou até mesmo para o whole genome sequencing, que permite melhor ainda avaliar não só as alterações da sequência, como também as alterações quantitativas. Portanto, hoje em dia, cada vez mais, crianças com síndromes polimalformativos ou fetos com síndromes polimalformativos, que não se saiba muito bem o que possam ser, usam-se o whole exome sequencing como primeiro teste, logo à cabeça, em vez de passar pelo cariótipo ou pelos cromossomos microarrays. É evidente que isto tudo depende dos recursos que estiverem à nossa disposição, e países como Moçambique, a maior parte destes testes são difíceis, o mais fácil será o cariótipo, e é geralmente por aí que se começa, e pensando nos outros, exportando as amostras para outros laboratórios no mundo, só em situações em que o cariótipo não detecte, ou não encontra uma causa quando se faz esse teste primeiro. Mas isso varia, como eu vos disse, da disponibilidade, dos recursos e da disponibilidade dos testes em cada país. Hoje em dia, a maior parte destes testes são feitos internacionalmente e, portanto, podem ser mandados para laboratórios no estrangeiro. Aí a única limitação são os custos. Como é óbvio, neste momento ainda são bastante caros e a maior parte dos pacientes em Moçambique não conseguem ter poder económico para aceder a estes testes, a menos que tenham um seguro, mas mesmo os seguros de saúde, como vocês sabem, são de difícil acesso para a população de Moçambique. Doutor Portanto, Zé Carlos, diga. eu Diga. queria saber se Sim. esse envio para outros países não danifica a qualidade da amostra? Não, danifica. Normalmente existem postos de recolha, que são postos de recolha normais, e que empacotam a amostra e enviam por avião, normalmente, para laboratórios. E a amostra é muito resistente, depende também da amostra, mas geralmente quando se fazem as colheitas, colhem-se para tubos específicos que protegem, que impedem que a amostra se deteriore. Portanto, normalmente, quer seja líquido amniótico, quer seja sangue, quer seja uma biópsia de pele, por aí fora, e o transporte por avião são 24 a 48 horas entre a recolha e a chegada ao laboratório. Portanto, acaba por. E mesmo, por exemplo, quando nós fazemos a amniocentese e enviamos para Portugal, às vezes demora um pouco mais tempo, pode demorar 3, 4 dias, mas mesmo assim não impede que se possa fazer um cariótipo ou mesmo mais facilmente ainda cromossoma microarrays. Portanto, essa parte não é uma limitação, a principal limitação é económica. Obrigado. Ok, vamos. Portanto, quando o fenótipo sugere uma doença genética, mas não se sabe qual é, então podemos começar pelo cariótipo, ou avançar logo para os cromossomos microarrays, ou avançar logo para o whole exome sequencing, para o next generation sequencing. Quanto ao rastreio, portanto, falámos no uso dos testes genéticos para diagnóstico. Para o rastreio, temos um rastreio pré-natal, do qual iremos falar na próxima aula, que não utiliza só testes que analisam diretamente o genoma, ou o rastreio neonatal, que no caso também a maior parte dos testes usados no rastreio neonatal não usam testes que analisam diretamente o genoma, já falaremos neles, ou então o rastreio de heterozigotos, que nesse sim, a maior parte das vezes, mas nem sempre, utilizam-se testes que analisam diretamente o genoma, e finalmente a farmacogenómica, que é utilizada para identificar pessoas que tenham alterações no metabolismo de determinadas drogas. Ainda é muito experimental, há alguns países onde já está a ser utilizada de forma mais ou menos rotina para algumas aplicações, para alguns fármacos,
mas na maior parte dos casos ainda não está a ser utilizada de forma corrente, ainda é muito usada investigacionalmente apenas. Portanto, o rastreio neonatal, o que é que se pretende com o rastreio neonatal? É identificar precocemente, antes das manifestações clínicas, crianças com determinadas doenças genéticas, a maior parte delas, mas não são só genéticas, cujo prognóstico é melhor se o tratamento se iniciar antes dos sintomas surgirem. Não inclui só doenças genéticas, as doenças genéticas são doenças metabólicas, drepanocitoses, hipotiroidismo, surdez, que podem ter causas genéticas e não genéticas. Eu posso fazer um rastreio de surdez e depois, identificando pessoas com surdez, procurar então a causa e fazer então testes genéticos a partir daí. Mas o que acontece aqui é, este rastreio neonatal varia, é um procedimento de saúde pública, portanto varia de país para país. Em Portugal, até há muito pouco tempo, havia duas doenças que eram rastreadas desta forma, que eram o hipotiroidismo congénito e a fenilcetonúria. Hoje em dia, com o desenvolvimento tecnológico de tecnologias também multiplexing a nível proteico e a nível de metabolitos, que permitem identificar alterações em centenas de metabolitos, há quem já esteja a fazer o rastreio de algumas dezenas de doenças metabólicas em alguns países mais desenvolvidos. Em Moçambique, que eu saiba, ainda não se faz nenhum tipo de teste de rastreio neonatal. Normalmente começa-se por fazer as situações mais frequentes, e se se iniciasse um programa de rastreio neonatal em Moçambique, provavelmente era capaz de começar com drepanocitose, que é das mais frequentes, 47 por cada 100 mil recém-nascidos, hipotiroidismo, 28 por cada 100 mil recém-nascidos, todas as outras doenças metabólicas que também são frequentemente pesquisadas em programas de rastreio mais limitados são estas, e depois programas de rastreio mais alargados, utilizando já a tecnologia que vos vou mostrar a seguir, já inclui estas e muitas outras doenças metabólicas. Esta é a tecnologia, que é a espectrofotometria de massa em tandem. Também não vou entrar em detalhes como é que isto funciona e como é que isto se aplica, mas na prática vocês pegam numa pequena amostra de sangue, num bocadinho de papel embebido em sangue, colhe-se um bocadinho e ela analisa essa amostra de sangue para dezenas de metabolitos. Alterações na quantidade para mais ou para menos de alguns desses metabolitos podem orientar para a possibilidade de haver uma doença metabólica que ocorra nesta criança, e a partir daí, dependendo da doença, fazem-se testes genéticos ou outros especificamente à procura dessa doença metabólica. Estas são, neste momento, em programas de rastreio neonatal mais alargados, procuram-se todas estas doenças. A maior parte delas são extremamente raras, mas o que é certo é que, para muitas delas, se eu souber antecipadamente que a criança é afetada por elas, eu posso ter algumas atitudes interventivas, sobretudo a nível alimentar, e não só, mas no tipo de dieta com alimentos que se devem evitar ou cortar completamente, e com isso eu consigo melhorar significativamente o prognóstico dessas crianças. Em alguns casos pode-se utilizar tratamentos com farmacológicos, mas para esse ainda são poucas as doenças em que isso é possível fazer-se. Mas a ideia do rastreio neonatal é esta, é poder identificar precocemente, antes do aparecimento dos sintomas, crianças que têm qualquer uma destas doenças, para que intervenções iniciadas logo no período neonatal reduzam ou melhorem o prognóstico dessas crianças. A Daniela levantou a mão, quer fazer alguma pergunta? Não, ok. O rastreio neonatal, portanto, aplica-se a doenças metabólicas, pode-se aplicar à drepanocitose e nessas circunstâncias podemos utilizar a eletroforese hemoglobina ou então um teste genético da mutação específica causadora da doença, hipotiroidismo, conduzimento de hormonas tiroides em gotas de sangue em papel, surdez, usam-se técnicas otorrino para procurar ver se existe surdez, e depois, na sequência destes testes primários, então podemos utilizar Next Generation Sequencing de vários dos genes para os quais saiba que são causadores de surdez ou que estejam envolvidos, ou a sequenciação do gene envolvido na doença metabólica que se suspeite, baseado nas alterações dos metabolitos que foram identificados pelo aspecto da fotometria de massa em tandem. Finalmente, o que é que são o rastreio de heterozigotos? No rastreio de heterozigotos, a ideia aqui não é identificar pessoas com doença, é identificar casais
que sejam ambos portadores de mutações no mesmo gene e que sejam mutações que causam doenças de transmissão recessiva. Isto é, até à data, a única forma de rastreio de heterozigotos era identificar famílias que tivessem uma criança com uma doença recessiva. E quando houvesse uma família com uma criança com uma doença recessiva, eu sabia que os pais eram portadores. E, portanto, essa seria uma forma de rastreio. É uma forma de rastreio indireto e implica que se identifique uma criança com a doença. Desculpa, doutor Zé Carlos. Diga. Desculpa atrapalhar. Os colegas estão aqui para falar um bocadinho mais devagar. Ah, ok. Vou procurar. Eu tenho esse defeito e agradeço-me também a atenção para isso. Portanto, no rastreio de heterozigotos, a ideia é procurar identificar casais que sejam ambos portadores de genes com mutações no mesmo gene, e que mutações nesse gene sejam causa de doença autossómica recessiva ou recessiva ligada ao X, no caso. Qual é a ideia aqui? É identificar, antes do nascimento de uma criança afetada, quais são os casais que têm risco de vir a ter uma criança com essa doença. Os programas de rastreio de heterozigotos também são programas de saúde pública e variam de país para país de acordo com a frequência de determinadas doenças, determinadas mutações nesses países. Por exemplo, em África existem, em alguns países, programas de rastreio de portadores de drepanocitose. Das duas, uma: ou esperamos que nasça uma criança com drepanocitose e aí sabemos que os pais são portadores, ou se queremos dar aos pais a chance, os pais de casais em risco, identificá-los e dar-lhes a hipótese de diagnóstico pré-natal antes do nascimento de uma criança afetada, então aí seriam programas de rastreio a todos os casais que pensassem ter bebés, fazer uma eletroforese de hemoglobina ou então o teste genético à procura da mutação, para procurar identificar quais são os casais que são ambos portadores desta alteração. Isto é um exemplo. Outro exemplo que ocorre em vários países do Mediterrâneo, por exemplo na Itália, em Espanha e em Portugal também, que é o rastreio de portadores de drepanocitose e talassémias, porque são duas doenças também relativamente frequentes nesses países. Nos países da Europa e nos países dos Estados Unidos, os caucasianos têm uma elevada frequência de portadores de fibrose quística. Cerca de uma em 25 pessoas são portadores de fibrose quística e, nesse caso, a fibrose quística causada por mutações várias num único gene, e então fazem-se testes à procura de muitas mutações nesse gene. Os judeus Ashkenazi, porque são uma população que é muito seletiva na sua reprodução, e existe inbreeding, e portanto perpetuam um conjunto limitado de mutações num conjunto vasto de genes que causam múltiplas doenças. E portanto eles têm nas suas populações, em Israel e onde existam os judeus Ashkenazi em alguma quantidade, têm programas de rastreio para as mutações frequentemente causadoras de um conjunto de doenças, que são mais frequentes essas mutações nessa população por causa de mecanismos de genética de populações, como sejam o inbreeding, a migração de pequenos grupos para uma determinada zona geográfica e depois a expansão com casamentos entre eles, fazem com que isso aconteça, com que se perpetuem um conjunto limitado de mutações. E nessas circunstâncias, nessas populações, no Quebec, por exemplo, também existe a doença de Tay-Sachs causada por uma mutação que é diferente dos judeus Ashkenazi, e eles fazem também rastreio dessa mutação na população. Na Finlândia também é uma população mais ou menos homogénea e com pouca outbreeding, e portanto também têm programas de rastreio para essas doenças. Mais recentemente, existem outras doenças para as quais não existe nenhuma população específica. A doença de X frágil, por exemplo, é comum em todas as populações do mundo, a spinal muscular atrophy também, e são relativamente frequentes, e portanto há programas de rastreio que se disponibilizam aos casais que as queiram fazer para estas doenças, e hoje em dia já há companhias e empresas a venderem microarrays, micromatrizes específicos de centenas de mutações, ou mesmo sequenciação do exoma, para identificar portadores de doenças recessivas. É ainda, na maior parte dos países, isto é usado
privadamente, não há nenhum sistema de saúde que pague isto, nem há seguros de saúde que paguem isto, são as pessoas que querem fazer porque estão preocupadas e querem verificar se partilham mutações no mesmo gene de que seja transmissão recíproca, porque não querem evitar ter crianças com essas doenças e, portanto, podem, pagando não pouco, fazer este tipo de avaliação. Pode-se começar, por exemplo, pela mãe, idealmente antes da gravidez, e se encontrarem mutações nela, podem-se então procurar mutações no parceiro, nos mesmos genes em que se encontraram para a mãe. E aí será mais barato, não se tem que fazer sequenciação do exoma de todos os genes dos dois, faz-se apenas na mãe e depois procura-se no pai especificamente alterações nos genes para as quais a mãe seja uma portadora, por exemplo. Isto são os critérios que são utilizados para considerar que uma determinada doença justifique fazer o rastreio de heterozigotos. Em relação à última situação que eu falei atrás, nenhum destes critérios é usado, porque todas as doenças, a esmagadora maioria das doenças são extremamente raras, são muito poucas aquelas que cumprem este conjunto de critérios, nomeadamente haver uma frequência de portadores na população superior a 1 em 25. A drepanocitose é uma delas, por exemplo, em África, a fibrose quística é outra nos países europeus, nas populações europeias, a talassémia também, a doença de Tay-Sachs no Quebec, nos judeus Ashkenazi, a doença de Gaucher também nos judeus Ashkenazi, mas, por exemplo, já existem nesses painéis de doenças procuradas, oferecidas na população dos judeus Ashkenazi, então, procuram doenças cuja frequência de portadores nas populações são de 1 em 100, 1 em 200, 1 em 300, são tudo situações extremamente raras. Mas porquê é que eles fazem isso? Porque são testes que é fácil juntar mais uma mutação, são testes multigénicos, multiplexing, e é tirar mais uma mutação lá para dentro, e já que se faz das outras, no mesmo experimento e no mesmo teste, enquanto fazem-se todas as outras também, mesmo aquelas que são extremamente raras. Portanto, isto varia um bocadinho de população para população, varia do poder económico da população em causa, de haver ou não fundos para fazer este tipo de programas, onde é que se obtém esses fundos, isso varia, e como eu vos expliquei, é muito dependente das condições económicas da população. Falando agora nos testes preditivos. Os testes preditivos são utilizados, portanto, falámos em testes de diagnóstico e testes de rastreio. Agora vamos falar em testes preditivos. São testes genéticos utilizados para identificar adultos assintomáticos, mas que sejam portadores de alterações genéticas, que irão, com grande probabilidade, causar doenças cujas manifestações só aparecerão mais tarde na vida e para as quais pode ou não haver qualquer intervenção que melhore o prognóstico. Isto é, estamos a falar de testes de doenças degenerativas, neurodegenerativas, como a doença de Huntington, por exemplo, como as doenças, as várias ataxias cerebelosas, e usam-se sobretudo quando existe uma história familiar sugestiva, isto é, eu tenho um pai com doença de Huntington, será que eu vou ter doença de Huntington? Eu ainda sou muito novo, não é o meu caso, eu se tivesse um pai com doença de Huntington já saberia com 59 anos se tenho ou não tenho o gene, mas uma pessoa com 20 anos que está a pensar em ter bebés pode querer saber se vai ou não ter doença de Huntington, por exemplo, e nesse caso faz um teste genético para saber se é portador da doença antes do aparecimento dos sintomas. Não é porque existam intervenções terapêuticas que melhorem o prognóstico nestas circunstâncias para a doença de Huntington, isso ainda não se verifica, mas, por exemplo, porque se eu for portador, eu quero fazer diagnóstico pré-natal para evitar que o meu bebê venha a ter doença de Huntington quando nascer e quando crescer. Isso é uma das razões pelas quais as pessoas podem querer fazer este tipo de testes. E, portanto, isto faz sobretudo para doenças neurológicas degenerativas, mas também, por exemplo, para identificar elevada suscetibilidade para determinados tipos de cancro. O caso mais frequente e mais comum é o cancro da mama, existem dois genes, vários genes conhecidos que aumentam a suscetibilidade para cancro da mama, os dois em que implicam uma suscetibilidade maior é o Breast Cancer 1 e o Breast Cancer 2, BRCA1 e BRCA2, e as pessoas podem querer fazer esse tipo de testes também antes de terem o cancro,
E aí já existem intervenções médicas que podem melhorar o prognóstico, nomeadamente fazer uma mastectomia bilateral, por exemplo. Portanto, os testes preditivos fazem-se para identificar uma elevada probabilidade de vir a ter uma doença neurológica degenerativa ou uma elevada suscetibilidade para determinados tipos de cancro. São as duas circunstâncias mais frequentes em que se utilizam os tais testes preditivos. O tipo de teste a usar depende da doença específica em causa. Normalmente começa-se por identificar a mutação específica na pessoa da família que tem a doença, quando essa pessoa está disponível ainda, está viva e aceita fazer o teste. E, portanto, nessa pessoa tem que-se muitas vezes sequenciar o gene que causa a doença, por exemplo, ou por Sanger ou por Next Generation Sequencing, ou então procura-se, no caso, por exemplo, se for uma pessoa com uma doença de Huntington, vai-se à procura da mutação específica nessa pessoa, e uma vez confirmada a mutação nessa pessoa que tem a doença, então podemos oferecer esse teste aos familiares dessa pessoa que estejam em risco de a ter herdado essa mutação. E aí as pessoas é que decidem se querem ou não querem fazer o teste. Há pessoas que querem, há outras pessoas que não querem, por razões que são eticamente discutíveis, quer umas, quer outras, e as razões são várias e variam muito de pessoa para pessoa, aquelas que querem e aquelas que não querem fazer esse tipo de testes. Finalmente, os testes de suscetibilidade, vou passar rapidamente por isto, estes testes não são utilizados de forma clínica hoje em dia, são comercializados por companhias que tentam convencer as pessoas que é muito útil poderem fazer este tipo de testes para identificar um aumento de suscetibilidade a diabetes, a maculopatias degenerativas, que são doenças oculares, são doenças relativamente comuns, doenças cardiovasculares, hipertensão, são doenças relativamente comuns, não são doenças genéticas, monogénicas, como temos estado a falar até agora, são doenças comuns de etiologia multifactorial, em que existe uma suscetibilidade genética e existe também fatores não genéticos que desencadeiam a doença. A ideia disto é tentar identificar pessoas com uma suscetibilidade para determinadas doenças para que eles tenham alguns cuidados, por exemplo, se tiverem um aumento de risco para alguns tipos de patologia pulmonar, e se saiba que o tabaco potencia essas situações, pode dizer, olha, o senhor é melhor não fumar porque tem um aumento de risco para asma ou para esse tipo de doenças. É óbvio que as intervenções que se podem fazer para evitar o aparecimento dessas doenças são relativamente limitadas e a magnitude da suscetibilidade é muito baixa. Quando eu vos falei atrás na suscetibilidade para cancro, estamos a falar em magnitudes da ordem dos 8 a 10 vezes mais frequente vir a ter cancro do que na população em geral. Nos testes de suscetibilidade, estamos a falar de suscetibilidade aumentada da ordem de 1.2, 1.5, no máximo dos máximos duas vezes acima da população em geral. Portanto, são suscetibilidades muito mais baixas. Hoje em dia já se fazem testes apanhando várias dezenas ou centenas de genes, que permitem já fazer aquilo que se chamam calcular o risk scores, que são riscos calculados com base no estudo de várias variantes que aumentam a suscetibilidade para esses genes, mas que na prática têm muito pouca utilização clínica e ainda não está demonstrada a sua utilidade clínica. E com isso, os testes de suscetibilidade podem utilizar microarrays, SNPs, que são os tais single nucleotide polymorphisms, ou whole exome sequencing, ou até há quem venda o whole genome sequencing para este efeito. Mas na prática nada disto é feito hoje em dia do ponto de vista clínico ainda, e faz-se, geralmente anunciam-se este tipo de testes a pessoas que sejam ricas e que não saibam o que é quando gastar o dinheiro, e então fazem este tipo de testes para verificar se têm um aumento de suscetibilidade para esse tipo de patologias. Também verificam-se a suscetibilidade para algumas intolerâncias alimentares, também lhes convencem que lhes dão alguma informação sobre cuidados nutricionais que devem ter, por aí fora. E eu acabei de falar-vos que estes testes, na maior parte deles, não têm ainda demonstrada utilidade clínica, apesar de terem validade analítica e validade clínica em alguns casos. E vamos agora rapidamente, e para terminar a aula, falar nestes conceitos que são conceitos importantes na avaliação de testes genéticos. Quando aparece um teste genético novo, há que verificar a sua validade analítica,
que no fundo o que permite a validade analítica pergunta se o teste detecta em condições laboratoriais controladas a alteração genética que é suposto detectar. Portanto, a validade analítica obtém-se quando o teste pressupõe identificar determinadas mutações e espera-se que tenha capacidade de identificar essas mutações praticamente sempre que elas existirem e nunca identificarem as mutações quando elas não existirem. Ou seja, espera-se que tenha uma sensibilidade próxima de 100% e uma especificidade próxima também dos 100%, sem falsos positivos e sem falsos negativos. Quando um teste tem validade analítica para aquela mutação, a pergunta que se faz a seguir é se tem validade clínica. Isto é, se a pessoa que tem as doenças, que tem a doença para as quais aquela mutação é uma causa, e se eu for procurar só aquela causa, qual é a frequência da população com a doença que tem a doença causada por aquela mutação? Se eu vamos supor que a drepanocitose, 100% das vezes é causada por aquela mutação. Portanto, se o teste tiver uma validade analítica de 100%, vai também ter uma validade clínica de 100%. No entanto, se o teste, por exemplo, para a beta-talassémia, há 7 ou 8 mutações do gene da beta-talassémia que explicam a beta-talassémia em cerca de 90% da população. Eu não sei, eu não tenho a certeza destes números, estou a inventá-los só para vocês perceberem como é que se raciocina aqui. Se eu tiver um teste que detecta com 100% de sensibilidade e especificidade essas 8 mutações, a minha utilidade clínica vai ser apenas 90%, porque eu só vou identificar 90% das pessoas com a doença. E aí, enquanto que a utilidade clínica do teste da drepanocitose é de 100%, um teste para a beta-talassémia que tenha uma validade clínica de 100%, desculpa, que tenha uma validade analítica de 100%, no entanto tem uma validade clínica de apenas 90%, porque esse teste vai apenas procurar 8 mutações que explicam 90% das causas da doença. Se eu fizer um teste que sequencia o gene todo e que vai identificar as mutações todas, aí eu provavelmente vou atingir uma utilidade clínica, uma validade clínica de 100% também. Finalmente, a utilidade clínica. O resultado do teste tem de ter consequências práticas, tem de ser acionável. Portanto, ou seja, a terceira pergunta que eu faço a um teste é: qual é a vantagem de eu saber naquela pessoa que ela tem aquela alteração genética? Portanto, é preciso que existam intervenções médicas que podem melhorar as consequências do problema identificado. É preciso que haja vantagens em iniciar essas intervenções antes do aparecimento dos sintomas, por exemplo. Esta é outra das razões. Também se não houver testes alternativos mais baratos e melhores. E se a frequência da condição em estudo é suficientemente elevada e suficientemente grave para justificar o teste. Isto é, o uso do teste tem uma boa relação custo-benefício. E, finalmente, se existem estruturas de saúde preparadas para poder informar os pais e médicos do paciente dos resultados do teste, para confirmar o resultado do teste do rastreio com teste diagnóstico, quando necessário, e para fornecer aconselhamento apropriado e instituir tratamento efetivo. Ou seja, a utilidade clínica é mais difícil de provar, exige um conjunto de condições que nem sempre existem e, portanto, nomeadamente aqueles testes de suscetibilidade que eu vos falei, a utilidade clínica está longe de estar demonstrada. Já para os testes preditivos, a utilidade clínica, dependendo, varia. Para os testes que avaliam ou que preveem uma suscetibilidade bastante elevada para cancro, a utilidade clínica está demonstrada. Para os outros testes que apenas avaliam doenças que não, para os quais não existe nenhum tratamento que possa melhorar o prognóstico, a utilidade clínica não existe. A utilidade nestas circunstâncias é determinada apenas pelo paciente, e como tal só se fazem se o paciente os desejar fazer. Portanto, todos estes testes genéticos à partida só se fazem quando as pessoas as querem fazer, mas quando existe utilidade clínica demonstrada não é tão importante que haja consentimento para fazer o teste. Quando não existe utilidade clínica demonstrada, então só se as pessoas o quiserem fazer é que o fazem. Não se deve nunca indicar ou influenciar essas pessoas. Há que fazer aconselhamento genético e obter consentimento informado para qualquer teste genético para os quais não existe utilidade clínica comprovada. E pronto. Há alguma questão?
Na próxima aula iremos falar dos testes genéticos utilizados no período pré-natal, quer para rastreio, quer para diagnóstico. Portanto, nestas aulas falámos nos testes, na aula passada e na aula de hoje, falámos na utilização destes dos testes genéticos em pessoas que já nasceram e que têm alguma sintomatologia ou que podem vir a ter alguma sintomatologia. Na próxima aula falaremos dos testes utilizados em pessoas que ainda não nasceram, em fetos, portanto. E questões? Boa tarde, doutor. Sim? Sim, eu tenho uma curiosidade, não sei se estou a me precipitar, mas eu gostaria de saber em que consiste o aconselhamento genético. Ok. Aconselhamento genético, provavelmente, não sei se ainda tiveram uma aula sobre aconselhamento genético, mas aconselhamento genético é um conjunto, é uma conversa que se tem. Eu não gosto de chamar aconselhamento, eu prefiro chamar-lhe assessoria genética, porque no fundo aconselhamento em português tem um significado que é de influenciar uma pessoa a tomar uma decisão. E por definição o aconselhamento genético deve ser evitar dirigir a pessoa para essa decisão. Devemos, no aconselhamento genético, no fundo, é uma conversa que se tem com as pessoas em que se explica tudo isto. Explica-se, olha, na sua família, ou o senhor, ou a sua família tem esta patologia, esta doença é transmissível desta forma, o que significa que há várias pessoas na sua família que podem vir a ter a doença, para os seus descendentes também há a possibilidade de virem a ter a doença, qual é essa possibilidade, qual é a probabilidade da pessoa, de um dos seus descendentes venha a vir a ter a doença. Desculpa, não consigo ouvir bem, ouço um pouco. Desculpe. Portanto, dizer às pessoas, descrever a doença, quais são os sintomas, descrever a forma de transmissão da doença e as implicações que isso tem para a sua família, para os outros membros da família dessa pessoa, quer para os seus colaterais, quer para os seus descendentes, e depois o que é que se pode fazer, quer para tratar essa doença, se existe tratamento, que muitas vezes não existe, quer para identificar essa doença no período pré-natal, para que os pais possam decidir o que fazer com uma criança com um feto que saibam que tem essa doença, por exemplo. Portanto, no aconselhamento genético é comunicar esta informação toda. É um processo que é lento, demorado, às vezes é preciso fazerem mais do que uma sessão, e no fundo é dar informação às pessoas para que elas decidam o que é que querem fazer. Como eu acabei de vos explicar, para muitos testes genéticos não existe utilidade clínica porque não existe tratamento. Tratamento que previna o aparecimento da doença. Evidentemente que se tivermos uma pessoa com um conjunto de sintomas e sinais, aí já existe utilidade clínica em diagnosticar a doença, porque nesse caso o prognóstico depende do diagnóstico que se tiver feito. Mas quando estamos a falar em testes para os quais não existe sintomatologia ou não existem tratamentos, a utilidade clínica não existe. E como tal, as pessoas é que decidem se querem ou não querem fazer o teste. Para decidirem se querem fazer ou não o teste, têm que fazê-lo de forma informada. Para o aconselhamento genético é exatamente dar a informação às pessoas para que elas possam tomar uma decisão de forma informada. Portanto, é o conjunto de informações a comunicar a uma pessoa que potencialmente tenha uma doença genética ou que tenha familiares com uma doença genética e que quer saber o que é que pode fazer, se é que o pode.
Música